Fala aí, turma, beleza? Aqui é o Tito com mais um vídeo para vocês no canal, pessoal. E nesse vídeo especial para quem gosta de coisas belas, porque isso aqui é uma coisa linda. Coisa linda. Gabinete O11 Air Mini aí da Lian Li. Então, gabinete focado aí em PCs mais compactos, porém elegantes. E nesse vídeo a gente vai estar conhecendo esse gabinete então para ver o que que ele traz, como que ele é de pertinho, como que ele é ao vivo, né? Vou tentar passar para vocês todas as impressões possíveis por aí. Agora, tem uma coisa que eu já vou adiantar que é muito legal nesse gabinete. Diferente de alguns outros da linha ali mesmo que são mini aqui, o quadradinho mini, esse aqui usa fonte padrão ATX. Não usa fonte padrão SFX. O que é fonte SFX? É a mesma coisa que a TX, só que num tamanho menor. Aí você pega uma SFX de 550 watts, é R$800, enquanto uma fonte ATX boa de 550 watts é R$400, 450, então, né? Esse aqui não, esse aqui é uma gostosura. Esse aqui usa fonte normal, bem gostoso. E vamos lá, vamos conhecer esse gabinete. Se eu encontrar o link para compra, vai estar na descrição aí para todos vocês, para que vocês possam adquirir comprando pelos links, vocês ajudam diretamente o meu trabalho aqui no canal. E deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho e manda para seus amigos aí que querem ver o O11 Air Mini de pertinho aqui da Lian Li. Vamos abrir aqui a caixa, eu vou ficar... deixa eu ver como é que eu vou fazer, eu vou ficar de pé daqui a pouquinho, até colocar ele em cima da mesa e depois a gente vai poder olhar de pertinho aqui então, tá? Não vai ter jeito. Vamos ver aqui, turma. Deixa eu só abrir isso aqui rapidamente. Lindo. Nossa, olha só, tem até uma cartinha que eu vou mostrar pra vocês. Thank you for your purchase. Acho que é assim a pronúncia, né? Olha só, a primeira coisa, deixa eu mostrar pra vocês. Que a gente já dá de cara aqui, já vem a caixinha com os acessórios dele por aqui, tá? Então, que são parafusos e coisas do tipo. Eu vou tirar a caixinha, vou deixar aqui do lado. Tirando aqui também esse papelão que vocês viram. E agora, deixa eu puxar aqui, turma, ó. As abinhas, para vocês que vão aí tirar o gabinete da caixa, se não puxar essas abinhas, às vezes dá uma enganchada aí, tá? Puxou as abinhas, vamos virando. Para que a gente consiga soltar em cima da mesa. Uma das abas do papelão aí acabou não ajudando muito. Mas tudo bem, o isopor nos deixa safe do safe. Eu não sei se pode ter dado alguma estática no nosso microfone, então vou descobrir isso aí depois, tá? Se tiver dado, desculpe aí. Vou colocar pra cá, eu vou tirar tudo isso daqui, que isso aqui dá uma estática violentíssima. Mas olha, cara, é bonito, hein? É bonito assim, com força mesmo, com força. Tá louco. Vamos ver. Virando ele por aqui. É, o que eu posso já dizer é que vou ter que montar um computador nisso aqui. Pode não ser hoje, pode não ser amanhã, neném, mas eu vou te pegar. É isso aí. Vou ter que montar um computador aqui, porque isso aqui é uma coisa que, olha só, olha aqui, ó. Em cima da sua mesa. Que coisinha mais elegante, não é? Imagina com kit de ventoinhas RGB aqui na frente, branquinhas, aceso, bonitão. O que que vocês acham? Digam aí pra mim. Agora, eu quero tentar puxar aqui alguns detalhes do gabinete pra vocês. Primeiro eu vou mostrar o que vem na caixinha aqui de acessórios. Vamos lá dar uma olhadinha aqui então, tá? Ele vem com uma tampinha aqui para a parte traseira. Provavelmente deve ter aquele sistema aí de deixar a placa de vídeo de pé. Coisas desse tipo, né? Enfim, um acabamento para a traseira. Deixa eu ver o que mais vem. Provavelmente aqui, ó. Nossa, tem muitas borrachinhas aqui, turma, que servem para você instalar junto com a ventoinha para evitar vibração dentro do gabinete. Vamos levar uma coisa bem legal. Tipos de, ó, presilhas de nylon, as borrachinhas, parafuso para ventoinha, parafusos para você prender a placa-mãe aí no gabinete, outro tipo de parafuso também. E aqui outro tipo de parafuso também. Bom, tem todo tipo de acessório para que você possa montar basicamente qualquer tipo de computador. Agora, eu quero tentar mostrar de perto para vocês algumas coisas dele aqui nos detalhes, tá? Então, olha só. Parte superior aí, nós temos um USB-C, dois USB 3.0, um botão bem bonito aqui, que com certeza acende em volta dele. Nós temos também apenas uma, vamos dizer assim, uma saída que eu chamo de P3, podemos colocar assim como P3, porque
provavelmente ele tem saída de fone e de microfone junto aí. Alguns headsets, como vocês já devem saber, vem com aquele divisorzinho, né? Entra o P3 dele e sai para dois, para o microfone e para o fone, para você poder ligar na placa-mãe. Então esse gabinete aqui é uma entrada só, uma saída na realidade, né? De áudio e tudo mais. Agora, o nível de acabamento desse gabinete aqui, ele começa a assustar um pouco, sabe? Ele começa a assustar um pouco porque é muito chique, é muito bonito realmente, né? Quero mostrar para vocês aqui nestes detalhes. Olha a qualidade desse acabamento aqui dos parafusos. Lembrando que ele é um gabinete dual chamber, turma. Então a fonte fica separada ali do restante da placa-mãe e tudo mais, tá? Então você separa e divide bem aí o quanto que vai entrar de ar e aquecer e tudo mais a fonte. Agora, turma, eu vou abrir ele por aqui. Eu vou deitar. Isso aqui é muito, muito obra de arte para eu ficar de ousadia aqui nesse vídeo, tá? Então eu vou deitar pra gente tirar esse vidro aqui com calma. Deixa eu ver quais que tem que ser... Parece que tem que remover em cima primeiro. Parece que eu vou ter que remover, ó, aqui em cima primeiro, pra depois tirar aqui. Bem diferente aí do normal, né? Essa parte de cima e vamos observar. Tá com um jeitinho que cabe 360 aí em cima, hein? Eu vou fazer o seguinte, eu já vou pegar o manual disso aqui e dar uma olhada, porque agora eu fiquei bem curioso, né? Olha só, suporta radiadores, deixa eu ver, não fala nada sobre 360. Só que aqui seria, no manual, aqui diz que suporta 280mm, isso é legal, ou 3 ventoinhas de 120, ou seja, radiador de 280 ou 3 ventoinhas de 120. Aqui na parte frontal, ele suporta também, deixa eu ver... Um radiador de 280 também. Então esse aqui é um gabinete mais pensando na parte de 280. Isso não é de todo ruim. É muito bom você poder ter um 280 instalado aqui em cima, sem que pegue em memória, sem que pegue em nada, que com certeza isso aqui foi muito bem projetado. Tanto em cima quanto na frente. Turma, isso aqui é bem exótico, viu? Exótico, só que dessa vez eu falo exótico no bom sentido. Você tem muitas possibilidades aqui. Isso assusta um pouco, né? Eu não sei... Às vezes parece que a gente não está acostumado com tanta coisa boa assim. Ó, o painel de vidro, depois que você tira a parte superior, ele vem deslizando assim, desta maneira, tá? Então ele tem umas abinhas aqui embaixo, ó, bem na ponta do meu nariz, e aqui em cima uma pontinha que encaixa no gabinete para ele poder ficar fixo. Então é interessante isso aí. Vamos dar uma olhada aqui na parte interna junto com vocês. Este aqui, turma, que já vem vindo, ó, inclusive a parte frontal também sai fácil quando você tira a parte superior por ali, né? Ele que já vem aqui, ó, com essas duas ventoinhas na parte da frente, e são ventoinhas de 140mm, duas de 140, mas não tem LEDzinho. Já dá pra ver de cara que não veio com LEDzinho, tá? Então ele não vai acender nada se você usar como veio de fábrica, mas é bom ver que já veio com essas duas ventoinhas na frente de 140 e uma ventoinha aqui na traseira de 120mm. Ou seja, comprando esse gabinete, se você não quiser tanta perfumaria, ou seja, RGBzinho, luzinha, etc., é só comprar um 240, um 280, instalar aqui em cima e ser feliz. Literalmente ser feliz, porque você já tem uma excelente entrada de ar com duas de 140, uma saída de ar, e você faz outra saída de ar aqui em cima para que tudo fique perfeitinho por aqui. Sabe, eu vou falar real para vocês, vou falar bem a verdade aí, tá? Eu sempre gostei de gabinete de cubo assim. Só que eu nunca gostei daqueles gabinetes de cubo que tinha... Não tô falando só desse tamanho, tô falando de tamanho grande também. Que tem aquela parte de vidro na frente, porque o intake, a entrada de ar, ela tem que ser feita de uma maneira bem diferente. Então eu bato o olho nisso, eu não curto muito assim, sabe? Esse aqui não. Um gabinete lindo, cubo, dual chamber, e ainda mantém a entrada de ar do jeitinho tradicional. Famoso zero dificuldades e maior facilidade na compra das peças aí do arrefecimento. E assim, o nome dele é Mini, mas não é micro ATX e nem ITX. Cabe uma placa-mãe ATX tamanho normal aqui dentro, tá, turma? Que fique claro isso daí. Então é bem interessante mostrar isso também para todos vocês. Nível de acabamento bem superior. Olha aqui, ó. Olha essas borrachinhas aqui para passagem de cabos, né? Da placa-mãe aqui e tudo mais. Cara, é surreal essa parada aqui, não tenho o que falar. Eu vou tirar a parte traseira aqui pra gente dar uma olhadinha. Vou ter que montar um motor aqui mesmo. Eu acho que não vai demorar muito. Quando uma coisa começa a acelerar muito o meu coração, é difícil eu gostar de alguma coisa, sabe? Quando eu gosto de verdade. Nossa, esse aqui, olha aqui, ó. Esse aqui é o Lian Li Air do Dirbauer, né? Tem até a badgezinha dele por aí, hein? Bem exótico isso daqui, cara.
Deixa eu ver o que mais tem aqui. Tem uma baia para dois HDs mecânicos. E olha que coisa mais legal, né? Você quer instalar o HD mecânico, você não precisa desmontar exatamente o gabinete. Você vem aqui, vai tirar aqui essa tampinha e você puxa, são dois aqui, né? Instala o seu HD ou SSD, tem furação para SSDzinho aqui também. Coloca aqui de volta. Se os cabos já tiverem passados, você instala sem dificuldades. Sem enxergar onde eu tô enfiando, não tem condição aqui nesse caso, né? Então, deixa eu ver. Prontinho. Tudo por encaixe, né? Isso aí é muito legal mesmo, muito legal. Bem modularzinho, bem bacana. Deixa eu ver o que mais tem aqui. Lembrando que a fonte é a TX, sim. Só que a largura máxima dela ali seria de até 20 centímetros. É importante a gente lembrar isso aí. Deixa eu ver uma coisa aqui com relação ao USB-C. Essa é uma dúvida interessante porque alguns gabinetes vêm com cabo USB-C KD. Naquele padrão diferente de placa-mãe e nem todas têm. Bom ver que tem fita de velcro aqui dentro pra gente segurar os cabos. Deixa eu entender. Olha só então, hein? Esse gabinete, se você quiser usar o USB-C, é naquele padrãozinho exótico, tá? Tem adaptador para isso, para converter para o padrão normal de USB 3.0, 3.1, 3.2, que entra isso aqui e sai isso daqui no AliExpress, tá? Se algum de vocês estiver precisando, me lembra aí, se eu não colocar, eu coloco na descrição o link para compra. Mas então já saiba, se quiser usar o USB-C frontal, é aquele padrãozinho novo que nem todas as placas-mãe têm, tá? Novo entre aspas, isso aí começou a vir nas placas-mãe em 2017, é que não é muito comum a gente ver isso nas placas-mãe que são vendidas em pleno 2022, né? Então tem essa questão aí, tá? Isso acabou não sendo muito adotado pelas fabricantes, só em placas mais topo de linha, de um modo geral aí, tá? Bom lembrar isso aí também, bom observar. Espaço para SSD, um monte, né? Tem dois aqui atrás, por isso que vem também, essas borrachinhas também servem para isso, né? Você parafusa ela no SSD e você só vira aqui, ó. Encaixa assim a borrachinha segura junto com aquele parafuso que veio proprietário dele aí. Bem legal, bem interessante. Então fica claro que o SSD você não vai parafusar direto aqui, não. Você parafusa a borrachinha, junto com o parafusinho, só vem, encaixa ele assim para você poder tirar e colocar de um jeitinho bem fácil. Cara, sei lá, turma, é lindo. É lindo isso daqui. É assim, bizarro isso daqui. É esquisito. Isso daqui eu não sei, é muito bem construído. A gente não tá acostumado com tanta qualidade assim, não. Até, ó, os cabos aqui do... Vou ver se eu consigo mostrar isso aqui. Deve dar pra conseguir, ó. Os cabos do frontal, ó. Olha só como é bem feito, bem organizado isso daqui, cara. Aparenta ter muita qualidade mesmo em tudo, né? Linha ali meio bizarra, né? Linha ali meio bizarra. Eles gostam muito também de trazer qualidade. Não tem nem o que falar. Difícil achar um produto linha ali que não tenha qualidade, tá? Mas é isso. Eu acho que é um produto também de nicho, mas... Pra quem gosta, pra quem tá afim, quem tá querendo, vai sem medo, meu filho. Eu acho não. Possivelmente, dá pra ter qualquer tipo de computador aqui, tendo water cooler adequado. Porque, beleza, é pequeno? É pequeno. Mas a entrada de ar deve ser muito boa e ele é todo vazado. Então o ar que entra, é o ar que sai sem dificuldades. Então dá pra ter todo tipo de computador aqui, até um 5950X, uma 3080, é o que eu imagino, 3080 tem de limite aí, com um projetinho bom de 3 ventoinhas. Falando nisso, sempre o pessoal pergunta, sempre tem no manual, informaçãozinha aqui. Largura máxima de placa de vídeo, né? Deixa eu ver se aqui já fala na tora, ou se a gente vai ter que pesquisar mais. Aqui falou de placa de vídeo, aliás, falou de largura de fonte, deixa eu ver. Geralmente sempre fala aí. No manual, a largura máxima, que são ferramentas, instruções para instalação dele por aqui. Agora tem mais algumas coisas relativas a espaço. Vamos ver se eu encontro aqui fácil, turma. Já falo para vocês aí, tá? GPU, PSU. Ah, agora sim, deixa eu ver. Nossa, até 36, ó, até 36,2 centímetros. As três ventoinhas geralmente tem 33, 32, algumas 31 centímetros. De largura, né, e de altura, né, de PC Express aqui, a altura máxima dela, 17,2 centímetros. Então essas informações sempre tem no manual aí. Não precisamos ter esse tipo de dúvida não, tá? 17,2 de altura, largura 36,2. Air Cooler fala que a altura máxima seria 17 centímetros. E a fonte, uma fonte normal de 16,5 centímetros, cabe sem tirar isso aqui, ó. Dos SSDs,
sem tirar 16 centímetros de fonte, tirando até 20 centímetros de fonte aqui para dentro dele, né? É interessante dimensionar a fonte e saber qual comprar para que você não perca essa baia de SSDs caso você venha usar também. Tem os acessórios, conforme eu falei, para que você consiga colocar também a placa de vídeo em pé. Enfim, é bem completo, né? Bem moderno, com tudo que o pessoal realmente quer, realmente busca, desde esse USB-C exótico até todo tipo de suporte necessário aí para placa de vídeo, mentoinha e tudo mais. Gostei. Gostei bastante. Comenta aqui embaixo o que vocês acharam também, se vocês gostaram. E é isso, turma. Eu vou ficando por aqui. Com certeza vai ter montagem de PC nisso aqui. Não sei quando, mas vai ter. Vai ter que vai ter, terá. Não tem como ter isso aí aqui em casa sem montar um computador nele. Vocês podem ter certeza disso, tá? E a gente se vê numa próxima. Um grande abraço e até mais.